Vocês, aqui fala é o Curo trazendo mais um vídeo. E, mano, vídeo especial hoje, tô aqui no WW2 com uma Handcam, pra quem não sabe, é quando você filma sua mão jogando. E eu resolvi trazer esse vídeo justamente pra mostrar pra vocês esse controlão meu aqui. Esse controlão, quem me deu ele foi a Visual Controles, inclusive. Eu recomendo pra caramba o controle deles, eu gostei muito desse controle aqui. Além dele ser bonitão, ele tem várias coisas aqui que vão te dar uma vantagem, saca? A primeira, esse grip aqui atrás, ó, sua mão não escorrega quando você soa. Isso aqui é ótimo pra quem tem mão suada, a minha é mais ou menos. De vez em quando ela resolve dar uns piripaque assim. Aqui, ó, tem uns preguinhos aqui que você consegue tirar também, que o gatilho não vai até o final. Então, ó, antes de chegar no final, ele já tá apertando lá no jogo, e aí isso aqui vai te dar uma vantagem no seu tempo de resposta. Querendo ou não, o tempo de resposta é bem melhor, eu não consigo jogar sem isso aqui. Aqui atrás tem os pedals, ó. Se eu apertar esse aqui, eu vou pular no jogo, e se eu apertar esse aqui, eu vou agachar, ó, tá vendo? E, cara, isso aqui te dá uma vantagem fantástica, fantástica. Porque o que acontece? Normalmente, quando você tá jogando aqui, né? Você tá aqui no seu analógicozinho e beleza. Você quer pular, você tem que fazer isso aqui, ó. Você tem que tirar o dedo do analógico pra poder pular ou, se não, abaixar. Esse movimento aqui, você já perdeu. Você já perdeu, porque você tirou o dedo da mira. E aí, nos jogos de tiro, principalmente, esses botões aqui atrás, você consegue mirar, pular e fazer as coisas tudo sem tirar o dedo da mira, ó. Então eu consigo fazer uns jump shots, eu consigo abaixar, tá vendo, ó? E mesmo assim, eu continuo mirando, ó. Então assim, isso aqui te dá uma vantagem fantástica, fantástica. Eu gosto muito de jogar com controle desse tipo. Então, se você tá procurando algum controle desse tipo, vai lá no, na Visual Controles, usa o código CORVO pra você receber desconto, beleza? E aí você vai estar me ajudando também. E é basicamente isso aí, manos. Bora pra gameplay, bora meter bala aqui nos malucos. De que eu jogo? De que eu jogo? Eu não sei. Eu não tô sabendo. Será que eu vou com essa aqui? Nossa senhora. É croma? Como é que eu visualizo aqui mesmo? Ah, é, ó. Cromada, viado. Só vamos. Tem 1 milhão de anos que eu não jogo de Arisaka, mas eu lembro que essa sniper era muito boa, então a gente vai usar ela nessa bagaça, velho. Seria muito bom se eu conseguisse acertar os caras. Nossa, que maravilha que seria, velho. O cara tá dentro do túnel. Até parece que eu vou lá, velho. Deixa ele quieto lá, né? Deixa ele ser feliz. Ó, tomei tiro das costas, eu não vi da onde que veio. Mas, vamos fazer um estragozinho aqui. Infelizmente, deu um hit. Nossa, quase. Quase que o cara toma uma surpresinha ali, hein? Eu vou ficar um pouco aqui em cima do canhão, normalmente isso dá merda. Mas, eu não tô ligando muito não. Vou ficar de boas aqui. Galerinha, bote a cabecinha. Ó, sem malícia. Sem malícia. Ó, os pensamentos negativos aí, seus pensamentos feios. Mano, eu queria saber cadê os caras aqui, velho. Aeronave de reconhecimento pronta para a missão. Vamos matar aquele trouxa ali. Esse aqui é um cara, é um inimigo? É um inimigo. O que esse cara tá fazendo aqui? What the hell, mano? E aí? Entendi essa, não. Oxi. Eu vou sair daqui, velho. Dá licença. Ah! Cara, eu não esperava por essa. Sinceramente, eu não esperava por essa. Meu Deus do céu, tava 6/2. Fala, rapaziada! Você acha que eu não te manjei? Moleque, aqui o bagulho é louco, fi. 10 anos de COD. Vejo o radarzinho ficar ruim ali, eu já sei. Ou eu queria pegar um streakzão da hora aqui, mas não sei se vai rolar não, velho. Tomei balita, ó. Zelda Trini. Então tá. Será que eu subo no canhão de novo ou será que eu fico de baixo fazendo brincanagem? Acho que eu vou ficar de baixo, só na brincanagem. Cadê os caras? Completamente perdido. Achei um trouxa aqui.
Anin, era pra ter sido um colatra isso aqui, hein? Alguém matou esse cara e eu não vi de onde que veio. É, foi dali mesmo. Soltou o peidinho aqui. Não vou cheirar, muito obrigado. Falou, champs. Tinha mais um, velho. What the hell? Tomou também. Morri pro cara lá de trás, mas tá indo. Tá tranquilo. Pra quem não tá acostumado aqui com esse controle, tá até que indo bem, velho. Se fosse um controle normal... Nossa, se fosse o controle que eu tô acostumado aqui nessa salinha, saía um V2zinho, viu? Saía um V2 tranquilamente. Quase que a gente leva aquele cara ali, mas não deu. Tem mais uns outros trouxa lá na frente, ó. Tem um trouxa lá em cima. Rapaz! Deixa eu viver! Caceta, mano! Não vi esse cara, não. Eu acho que eu não vou subir. Toma! Rapariga! Nossa senhora! Ô, cagão! Deixa eu matar o seu amigo lá longe, rapaz. Não sei se ele morreu. Vamos vazar daqui. Tem um cara aqui embaixo, ó. Tem outro cara ali embaixo. Uai, você mata... Você mata esse e não mata o aqui de baixo. Então tá, né? Deixa o serviço pra mim, então. Tem um cagão ali perto do moinho, ó. Tá dando a volta. Vamos esperar ele aparecer aqui. Acho que o teammate matou antes de mim. Porque eu não consegui pegar a kill ali. Teammate, você é doido, teammate. Nossa senhora. Tem uns caras muito na brisa aqui, velho. Na moral. O cara tá em Nárnia. Ó o outro aqui. Nossa, eu errei esse cara, velho. Não acredito. Eu vou morrer. Eu sabia já, eu sabia. Eu vi o cara subindo, tentei matar o outro e levar ele, mas não deu. Não deu certo. Vamos lá, então. Continuar aqui na matança. Carnificina 17/8. Tá bem mais ou menos, velho. Bem mais ou menos. Tá bem... Bem cagadinho, né? Mano. Não me dá hitmark, não, mano. Vamos pegar a Nerf aqui. Já que esse jogo tá de zoeira com a minha face. Vamos zoar, né? Vamos zoar. Pegar a sniperzinha de Nerf aqui. Essa aqui pelo menos não dá hitmark. Essa aqui uma balinha só já era. Pum! Pum! Não! Não! Não acredito que eu morri pra esse cara, velho. Meu Deus do céu. Pelo menos estamos em primeirinho aqui, né? Dava pra ter sido muito melhor nesse mapa, mas... Infelizmente a mira não tá ajudando, não. Eu até diminuí a sensibilidade aqui pra ver se melhorava alguma coisa, mas não deu muito certo. Véi, esse cara me deu um tiro de bazuca, velho. Que merda é essa? Olha. O cara lá de cima tirando de bazuca, cara. Que viagem é essa? Ô, louco, tio. Ó, vai... Mano, vai ter uns caras aqui com certeza. Inclusive... Nossa, eu tô errando cada trouxa. Olha lá. Pelo menos esse eu acertei. Não, não larga, não. Não. Não, por favor. Nossa, tem um cara aqui, velho. Ai! What the hell, mano? Fala, trouxinha. Não, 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 não. Não, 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 não. Volta aqui. Que idiota, velho. Ó o osso descendo. Ai! Ai, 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 viu? Ai, tem mais cara aqui, tem mais cara aqui. Mano. What the hell? Que isso? De novo, mesmo cara. Esse cara não cansa, velho. O cara não cansa de descer ali, de tacar bazuca em mim. Meu Deus do céu. Bum. É Harry. Bum. Cadê mais? Bum. É nóis. Toma ele na fuça. 25/12 foi mais ou menos, né? Foi razoável. Vamos ver o que foi isso aqui. Que bosta, hein? Mas tá. É porque eu troquei de arma, né? Entendeu? Mas é isso aí, gente. Esse era o vídeo. Vai lá no site da Visual. Digita o código Corvo pra você ter desconto, beleza? Dá essa ajuda aí se você for comprar alguma coisa.
Recomendo pra caramba os controles, são controles bem, bem sólidos, bem de qualidade mesmo. E é isso aí, manos. Valeu, falou e fui.